moçada, seguinte, eu sou o André, estamos começando mais um vídeo pro canal. Galera, hoje vamos jogar aí um clássico, hein? É Barcelona e Chelsea, hein? Quem assiste Liga dos Campeões aí sabe que eles jogaram na última quarta-feira aí. Deu 3-0 aí pro Barcelona aí. O Porto que não tava no melhor dia dele, levou um gol. Bem fura aí no primeiro gol aí contra o Barcelona aí. E hoje vamos jogar aí contra o Chelsea. Lembrando que o Chelsea tá no nível Super Astro, que é o maior nível aqui do PES. Tirando aquele que veio com o desafio do Borussia Dortmund, que tava no Lenda. Tava bem difícil. Nós selecionamos aqui um time para jogar aí contra o Chelsea. É o nosso time principal. Que é praticamente quase igual ao do Barcelona aí. Tem Jordi Alba, Umtiti aí, que é titular do Barcelona aí. Temos o ponta direita aí, ponta esquerda, quer dizer. Felipe Coutinho aí, tem Messi. O time tá parecido com o do Barcelona aí. É quase a mesma coisa. Então, vamos aqui no evento aqui. Vamos selecionar aqui. Modo evento. Pra jogar aí contra o Chelsea. Lembrando que o Chelsea tá com a equipe titular aí. É a equipe principal, hein? Vamos aqui. Falta só um empate, ó. Olha, Chelsea. Quem não sabe aí, esse aí é o escudo do Chelsea. Jornada 2. Só falta um pontinho aí. Um empate já serve pra nós ganhar esses dois, Silvio. Terminar o jogo aí, eu posso rodar um Silvio pra vocês. Hein? Vamos ver aqui nosso time. Nosso time eu mostrei agora. Então, vamos pra partida, hein? Vamos partida aí. Barcelona e Chelsea. Chelsea jogando em casa agora. Vamos aqui. Vamos ver aqui o time do Chelsea. Que aqui não tá jogando o Willian aí. Não sei por quê, mas não tá, o time principal aqui no PES não tá jogando o Willian. O Willian que é um dos principais nomes do Chelsea. Cortou aí. Davi Luiz aí, que é um zagueirão, hein? Então, vamos selecionar aqui as camisas aqui pra nós jogar. Vamos deixar do jeito que tá mesmo. Vamos próximo aí, vamos jogar. E se você é novo aí no canal, se inscreve. Se já for inscrito, deixa o like. Inscreve e ativa o sininho pra receber notificação, hein? Todo dia tá saindo vídeo novo, hein? Precisamos só de um empate para ganhar aqueles pontinhos. Então, começa o jogo. Vamos lá, Pogba. A nossa bola. Lembrando que aqui tá no nível estrela, hein? Nível mais difícil, hein? Pogba, já deu aqui um lançamento para Felipe Coutinho. Felipe Coutinho em Higuaín. Não deu muito certo. A zaga cortou. Pedro e Havaí querendo alguma coisa. Coutinho. O cara deu um corte ali. Bem louco. Vamos lá. Daniel Carvajal, deixa a ponta esquerda lá. A ponta direita lá sem ninguém já. Passa aí Pedro aí pela ponta direita. Boa, Buffon. Ah, gol na trave. Caramba, velho, nós estamos jogando ruim. Espera aí, vamos calmar isso. Vamos botar aí lançamento. Felipe Coutinho aí. Felipe Coutinho puxa aí. Vamos puxar pra trás. Vamos dar um lançamento lá dentro. Ver o que é que acontece. Vamos lá, Rabiot. Bota lá dentro de novo. Não deu em nada. Marca Alonso aí. Que é um bom jogador também. E vai, quase. Boa chance aí do Chelsea. Barcelona aí que nas oitavas de final da Champions League empatou na casa do Chelsea e venceu em casa de 3-0, hein? O Messi depois que começou a fazer gol no. Fez um gol no Chelsea. No próximo jogo já fez 2. 3 gols em 2 jogos agora.
depois que ele fez o primeiro gol. Vai lá, boa noite. Pega essa bola. Vamos tocar aqui atrás. Vamos tocar aí Pogba. Coutinho. Lá dentro. Vamos lá, Robin. Isso, deu. Caramba, velho. Fiz a falta sem querer. Higuaín fez a falta sem querer. Já tinha ficado sem a bola. Davi Luiz. Vamos tentar. Ui! Se eu pego essa bola, hein? Boa chance! Gol! Boa! Higuaín, o dono do cartão amarelo aí, hein? Chelsea saiu mal com a bola aí. Davi Luiz deu um presentão aí pra nós. Robin só tocou aí, ó. Courtois não fez nada. Caiu, mas não deu conta de fazer a defesa. Vamos lá, Messi. Vamos lá. Busca essa bola. Vamos lá. Robin, ponta direita e um ponto. O Robin é um dos melhores pontos direitos que tem aí no futebol e no jogo também. Gol! Como assim? Que golaço! Que gol! Higuaín faz seu segundo gol aí. Belo gol. Golaço, por sinal. Vamos ver o replay. Que gol foi esse? Não, elogiando o Robin aí, ó. Caramba, velho, o cara fez um golaço. Ó. Ó o Robin. O Robin deu um passe de. Bom passe. Caramba, velho, o Robin joga muito. Vamos lá, Ingoi. Vamos lá. Jordi Alba. Jordi Alba que é do Barcelona mesmo, hein? Titular absoluto. E o Chelsea é sede lateral aí pro. Barcelona. Ah, liguei um. Aí também queria demais, né? Um passe desse passar pela zaga do Chelsea todinho aí é querer muito. Vamos lá. Não pode deixar o Fábricas só, não. Deixar o Fábricas só é querer levar gol. Boa, time. Pogba tira essa bola. Boa. Terminamos o primeiro tempo e ganhamos de 2-0. Bom primeiro tempo aí. Não estamos com o melhor posse de bola não, mas nós estamos jogando contra a máquina. Dá um desconto. É, quando tiver com uns 80 minutos aí, vamos fazer uma substituição aí. Higuaín, Messi. Oba, que tirada foi essa? Mas um Titi aí não tá pra perdoar, não. O cara também, ele tá tirando todas. Rabiot já levou o primeiro dele. Já tem um cara caído aí do Chelsea caído aí. Se levanta e vamos buscar jogo, menino. Lateral pro Barcelona aí. Rabiot. Tocar pra Rabiot, Pogba. Pogba aí que joga com meio campo, mas defende bem aí. Sempre tá lá na defesa aí pra ajudar o time. Vamos lá, Messi. Agora é Jordi Alba. O Messi vai dar um passe. Pogba. Vamos dar um passe pra Higuaín. Boa! Golaço! Boa! Pogba. Cara, Pogba joga demais. Pogba. Estamos fazendo aí 3-0 aí. Bom jogo, hein? 3-0. Passe de Higuaín. Retribuindo o que os outros já fizeram por ele. Higuaín já perdeu o gol e deu um passe aí. É o que tá mais pontuando aí no jogo aí, com certeza. Vamos lá. Vamos buscar mais gol. Lembrando que nós estamos indo no nível superastro, no nível mais alto. Boa, Buffon.
Álvaro Morata aí, que é um bom jogador do Chelsea. Vamos lá, Robin. Passa lá, passa na ponta direita aí pra nós acabar com esse jogo. Vamos lá. Rabiot. O quê? Impedido. Impedimento aí. Olha lá o Pogba dando passe de calcanhar aí. Belo passe. Como assim? Vamos fazer um golzinho de cobertura? Ah, não deu. Era pra não ter pego, era chutado logo. Lembrando. Vamos lá. Marca Alonso. Marca Alonso aí é difícil. Lateral aí pro Chelsea, quer dizer. Galera, se vocês gostarem aí, deixa o like. E falem nos comentários se vocês querem que eu jogue contra o Liverpool. Eu posso montar um time, não sei como é o time principal aí, porque o Liverpool é um time mais, um pouco mais, não é que seja fraco, mas não é tão forte como o Chelsea. E também, ele não, aqui no desafio, ele acho que ele tá como modo craque, não tá no modo mais forte. Eu posso montar um time mais fraco aí para jogar contra ele. Só vocês pedirem aí que eu posso estar jogando ele. Vamos lá, boa noite, Jordi Alba, Pogba, Coutinho, vai lá dar um bom passe para Higuaín que tava impedido. Na hora que deu o passe, eu já quase sabia que tava impedido já. Era pra ter carregado mais um pouco, hein? Mas foi um bom passo. Mesmo estando impedido. Davi Luiz que não quis to tocar na frente, que nem tocou no primeiro gol lá. No jogo aí de quarta-feira, quem deu o gol foi o. Oh! Quase! Quase que o Higuaín chegava de novo. Quem deu o gol de quarta-feira aí na Champions League foi o goleirão aí. Mas agora quem deu o gol, primeiro gol aí foi o Davi Luiz, hein? Kanté. Vamos lá, Rabiot. Vamos lá, Rabiot. Acho que tá na hora de fazer nossa substituição. Ah, acabou já o jogo. Eu ia fazer a substituição, hein? Já, vamos lá. Acabando o primeiro tempo aí. Será que dá tempo de fazer mais um? Vamos lançar aí. O Robin que não fez o dele ainda, só deu assistência, mas acabou o jogo aí. 3-0, hein? Como foi na Champions League aí. O mesmo placar, hein? 3-0. Então vamos rodar um Silvio. No final do jogo aí, vamos rodar um Silvio. Partiu, vamos rodar o Silvio. Eu tô com um Silvio e um Legend aí. Um Legend. Vamos rodar aí um Silvio aí pra vocês. E vamos apertar logo de cara aí pra ver o que acontece. Passou pela bola ouro. Caramba, velho. Que é isso? Bolonga FC 1909. Que jogador é esse? Mas então é isso. Se você gostou, deixa o like, se inscreva no canal. Valeu, falou e fui!